Continuando aqui com Yakuza Zero, vamos lá para mais vídeos. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa aquele like e não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos. Nós vamos aqui na Ponte Yao encontrar uma garota que diz que pode ter alguma conexão com o Makoto Makimura, que é o alvo do Majima. Esqueci o nome do. O Sagawa falou pra matar ele, que é uma possibilidade dele voltar para o clã Tojo se ele fizer isso. Então, Majima veio aproveitar essa oportunidade. Aqui é onde eu deveria supostamente encontrar Ako. Eu acho que vou ter que esperar e ver se ela consegue me encontrar. Você é o Goro-san? Você é o Ako-chan? Obrigado por vir. Eu realmente agradeço. Merda, parece que ela está na defensiva. Se ela saber desconfiar, eu estou ferrado. Tenho que encontrar alguma forma de fazer ela pegar leve. De alisar ela, amaciar. Não me diga. Que você reconheceu com a sua sobriedade, não é? Shimota! Porcaria. Eu nem tive a chance de fazer um disfarce para uma garota assim tão esperta como você. É realmente uma boa audição ser assim tão bonita às vezes, sabia? Ah, mas não faça um alvoroço, certo? Eu autografo qualquer coisa que você quiser. Só vamos manter nosso pequeno segredo, né? Bem, eu acho que eu estou... Acho que eu peguei o cara errado. Sem chance de um cara como você ser aquele cara. Hã? Que cara é esse? Não. Não é nada. Eu acho que tudo bem, você precisa de um cara legal. Eu sou Aiko. Nossa, nem conhece ele, já vai conversando com ele assim? Certo, o primeiro tiro foi certo. Acertou o alvo. Não queria pensar as coisas, mas você tem o tempo pra uma conversa que uma xícara de chá? Chá? Bem, estou realmente com fome. Uma comida então. Você gostaria? Eu comeria um pouco de sushi. Sushi, hein? Parece que uma garota colegial como você tem gosto refinado. Pode apostar, ultimamente é uma perda total se você não tem pelo menos 50 mil para sair no encontro. Goro-san, eu tenho certeza que um homem trabalhador como você tem essa quantia, certo? Mas é claro que eu tenho. Se prepare, que eu sou péssimo mostrar para você a melhor refeição que uma garota de colégio pode sonhar. Sério? Goro-san, entendido. Mas ela caiu, nossa, nem conhece o cara, vai conversando com ele assim. Fala sério. Bem, eu sabia quando ele conseguia essa informação de graça. Mas vou ter que fazer isso. Eu ia pagar qualquer coisa necessária. Certo. Pronto pra ir para o bar de sushi? Pronto. Certo? Deixa eu tirar esse equipamento aqui para me atrapalhar. Um
do outro lado. Você gosta de sushi, Goro-san? Eu amo. Ela sempre pesca Uni e cara. Não vi nenhuma vez nesse restaurante ainda. Como vamos começar? Me dá 10 mil, acho, do seu melhor. E algum sashimi. Melhor safra de hoje. E tenho certeza que tem uni e cara lá. Olha só, você não vai beber nada? Bem, eu não estou trabalho aqui, tecnicamente. Eu vou passar, por enquanto. Estou mais interessado em ouvir sua história, Ako-chan. Você parece sentir em casa aqui, para uma estudante de colégio. Você vem bastante para lugares assim? Sim, ultimamente, diria uma vez por dia. Todo dia? Vocês, garotos, têm tanto assim pra gastar? Quota? Do que você tá falando? A melhor parte de fazer o que eu faço é que eu posso fazer tudo o que eu quiser. Nada me segura. Não, peraí. É um emprego, certo? Tem alguém que tá pedindo pra que você faça isso? Eu pensei que o cara que mandasse no show fosse o Makimura, hein? Pelo que eu vi, ele tem garota de colégio encontrando cara por aí no clube de telefone. Então ele aparece e pega seu dinheiro? O Makoto-san não é assim. Primeiramente, quando a maioria de nós garotas saímos com o cara, é simplesmente para jantar, nada mais. E segundo, o Makoto-san nunca pediu para meu dinheiro, nunca. Espere, perdão. Você não tá falando a verdade, tá, Kocha? Com certeza não sou. Vamos lá, Goro-san. Você não está me dizendo que aquela entrevista era uma mentira se você está aqui simplesmente para ter alguma ação, não é mesmo? Bem, se é isso, perdão. Não importa quanto sushi você compra pra mim, eu não vou pra nenhum hotel com você. Ah, pelo menos isso, né? Ei, pera lá. Isso nem passou pela minha mente. Eu estou só dizendo que são os rumores que eu ouvi. Certo, bem. Você fez a escolha certa, então. Qualquer coisa que acontecer comigo, você vai estar num mundo de dor. Não entendi isso. Bem, o que isso quer dizer exatamente? Pedido de porrada. Delícia! Eu vou comer tudo. Ok, não se apresse, Goro. Ela vai estar mais disposta a conversar assim que estiver cheia de as melhores coisas de Sotenbori. Sua conta, senhor. 20 mil ienes. É o cara esse jantar, hein? Muito obrigado, senhor. Por favor, volte novamente. Obrigado por isso. Certo. Pronto pra ir? Certo. Você está se sentindo cheio e satisfeita? Eu gostaria de voltar a conversar. Bem, eu quero ir lá.
E pra onde agora? A loja de jogos? Loja de jogos. Ah, você tá falando do arcade. Não é nada interessante lá. Você não parece que se mistura com esse tipo de pessoas. Os arcades não são assim ultimamente. Eles têm animais super fofinhos e coisas lá dentro. Sendo esses jogos tem animais fofinhos? Como isso funciona? Você vai ver quando chegar no arcade. Vamos lá. Ok, ok. Então vamos para o Game Center. Centro de jogos. Aqui do lado já. Vamos ter que pegar mais bichinhos para ela. Eu peguei bastante bichinho no modo sub-história. Olha, ali. UFO Catcher? UFO Catcher? Que diabos é isso? Você usa um botão para mover a... Putz. Esqueci essa palavra. Agarra dentro e tenta erguer os brinquedos para que caia por aqui. Ah! E é só 100 ienes uma tentativa? Não, e é 100 ienes uma tentativa? Quem é tão estúpido? Eu acho que é bem difícil de propósito, certo? Por que você não vai e compra essa porcaria numa loja, afinal? O que você está falando? Você tem que vencer aqui porque eles não vendem em outros lugares. Você... pode resolver tudo aqui simplesmente jogando dinheiro aqui, sabia? É, de qualquer forma, eu vou pagar. Você só controla, eu sou terrível nessas coisas. Bem, como é que eu... Você quer ouvir sobre Makoto-san, não é? Certo, certo. Vamos lá, eu vou fazer isso. Será que ela quer algum bichinho específico? Nossa, eles... tá mais difícil isso aqui, porque eles estão tudo junto. Vou tentar pegar o último lá de trás. Eu acho que ele tá mais fácil. Não vai pegar. Não vai pegar nada. Ih, pegou o bichinho ainda, soltou. Bem, agora com ele deitado fica mais fácil. Nossa, eu soltei antes o botão. Ele vai me dar frente, ó. Última tentativa. Não cai não, por favor. Aê! Ora, solta de! Consegui. Era isso que você queria, hein? Isso é incrível. Por essa... obrigado. Foi muito fácil. E, então, sobre o Makimura-han? Se eu conversar em um lugar assim, vamos encontrar algum lugar onde nós podemos relaxar. Bem, acho que é justo. Vamos lá. Vamos pra fora. Disco? Vamos pra discoteca agora? Eu não consigo entender como alguém pode comer tanto assim, comida e ainda querer dançar.
Eu consegui rever uma sala VIP pra nós. Eu quero, sempre quis ver como que ela traz. E quando você conseguiu fazer isso? Você realmente faz... os caras gastam muito dinheiro, hein? Ei, sem reclamar. Leve lá. Eu te digo que você quiser tudo que você quiser sobre o Makoto-san. Sabia? Tá vendo? Certo. Vamos lá. Vamos indo. Outro lado? Fui pro lado errado. Vou salvar meu jogo primeiro aqui. Tem um pessoal aqui no meio do caminho. Tem que descer a porrada mesmo pra poder passar. Não vou te falar de novo. Esse é o nosso caminho. Sempre foi. Agora sai fora, filho. Ah, é? Eu tô de olho nessa ponte agora. Não importa quem tá dançando aqui antes. Não significa que você é dono do lugar. Se eles vão lutar, vão tomar a ponte toda. Ah, o velhinho. Como é que... Ah, magia, mas isso tá você. Velho, como é que... O que você está fazendo num lugar como esse? Afternoon Constitution, acho que ele tá fazendo da volta da tarde. Não, tô só apenas dando uma volta. Espera, tem algum problema? Sim, eu tenho que atravessar esta ponte, mas esses otários estão aqui bloqueando o caminho. Vocês vão lutar com... Vocês vão lutar tudo bem pra mim. Eu só gostaria que eles se apressassem. Luta, né? Sobre os rituais desse tipo, eu duvido que eles vão... Vai ser uma luta, vai ser algo violento. Rituais? O quê? Você conhece esses caras? Julgando pelas roupas deles, eles são praticantes do novo... dança de breaking. Os garotos estão fascinados com isso ultimamente. E a maneira deles se... resolver as coisas, disputas dançando. Dançar pra ver quem manda? O que são eles? É um tipo de... pássaros. Como você vai brigar com dança, Toko? Só assista. Olha, olha, eles vão começar. Fico de olho na performance deles. Ah, vai liberar o break magima, provavelmente. Break magema. Você era dança? Ele se move tão elegantemente? Acho que eu posso salvar assim. Por isso que eu venci. Parece que eu venci. Essa ponte agora. Essa ponte era e vai continuar sendo propriedade da equipe Ahash.
Certo, fico com ela, por enquanto. Mas ainda não acabou. Eu vou fazer meu jogo e vou voltar atrás de sangue. Que medo. Parece que o garoto da roupa vermelha venceu. Uma forma intrigante de estabelecer a ordem. Nada mal, uma performance de rua. O que está querendo dizer? Assistir eles dançando parece que despertou algo de você, não é? O seu olhar era de fome. Você tem olhos de águia, hein? Está certo. Eu ainda não sei se na verdade eu vou conseguir aplicar isto. Essa notícia é maravilhosa. Outra coisa que eu vou ficar de olho. Vai ficar de olho nas nossas lutas. Desculpa, mas eu tô no meio de algo aqui. Sei que você quer continuar com isso, mas isso vai me levar algum tempo. Tá ok? Ah, então você tá no encontro com essa jovem senhorita aqui. Você é um homem formidável em várias arenas, parece. O quê? Não, não é assim, é que. Tô só brincando, meu amigo. Mas você pode nos encontrar no Ashitaba Park. No parque, ok. Eu passo lá quando tiver tempo. E eu estarei esperando. Eu irei me ocupar com o meu treinamento até lá. Tchau, adeus. Bem, o pessoal já liberou a rua. Então vamos lá para o disco. Vamos indo? Aqui. Last disco. É aqui. Maharaja. Palavra difícil. Nossa senhora, entrada VIP é 30 mil ienes. Obrigado. Divirta-se aqui no Maharaja. Oh, me sinto totalmente com a celebridade aqui. Parece que tá realmente. Tá muito bom aqui só nós dois. Não, parece que tá meio morto aqui somente com nós dois. E não é o sentido ter uma sala grande como essa, com uma grande festa. Certo, eu também tenho muitos amigos. Não tem? Você quase me enganou. Não há muitas garotas que. E querem passar um tempo que. Com uma garota. Uma criança que fugiu de casa. Não entendi nada que ela falou. Há poucas garotas que eu conheci nesse trabalho, mas. Nós não somos tão amigos assim pra sair juntas em festas. É por isso que muitas garotas. Muitas saem com os garotos vão para os hotéis, apenas para ter um lugar para dormir. Isso é muito arriscado.
Então é por isso que o Makoto e Makimura estão ficando por garotas como você, que não tem lugar para ir, mantendo elas seguras nas ruas da noite? Mesmo assim, alguns desses caras que fazem esses telefonemas podem ser más notícias. Bem, assim que as coisas começam a dar errado, nós enviamos uma mensagem para o pager do Makoto-san. Ele vê e também correndo no resgate. Ah, você também disse algo sobre isso antes. Esse cara, Makimura, ele é realmente bom numa luta? Forte não é a palavra que eu usaria. Ele é como uma, ele é grande como uma árvore, com músculos como um urso. Mas os caras olham pra ele e começam a pedir desculpa e saem pela porta o mais rápido possível. Parece um cara interessante. Eu vou voltar, eu vou dançar. Ei, já cansou da sala VIP? Bem, eu não vim tomar aqui pra disco pra não dançar, é? Especialmente se quando eu não tô bebendo. Ah, você ainda é uma criança, né? Eu te imagino, vai dançar feito tonto também. Ei, vaza! Finalmente encontrei você. Eu tô procurando você por todos os lugares. Finalmente encontrei você novamente. O que você quer de mim? Chega de fingir, garota. Eu conheci você da última vez. Você ficou me carregando pela cidade, me fazendo pagar a conta. E quando chegamos para um hotel, você chamou aquele cara que me espancou. Você mereceu. Não pense que eu não vi você colocando aquela pílula na minha bebida. Você achou que ia deixar um pervertido como você colocar a mão em mim? Você não tá com seu namorado musculoso com você hoje. Eu também trouxe meus amigos comigo. Você é realmente um lixo. Pode apostar, baby. Pera aí. E quem diabos é você? Você está louco? Nem sequer conhece essa garota. Eu estou dizendo que você está no meio do caminho. Me desculpe, você. As discotecas são muito feitas para dançar, parceiro. Se você quer pegar garotas, você vai ter que mostrar para os seus movimentos. Se você tiver algum. Eu vou te ensinar como é que se faz. Me dê algum espaço. Olha, vamos dançar, que legal. Tô péssimo nisso. Olha só, tem um circo. Tá faltando um palhaço essa noite. Certo, se você quer assim tanto dançar, você pode dançar com meus garotos e eu. Espero que você goste de break, parceiro, porque você vai sair daqui quebrado. Perfeito, está esperando tentar alguma oportunidade para experimentar aquela porcaria de breakdance que eu vi na ponte. Vamos liberar o Break Mashima. Vamos levar isso lá pra fora. Ah, não vamos dançar não, vamos lutar mesmo. Melhor lutar que dançar.
Eu vou enterrar você. Troque para estilo breaker. Você pode trocar para estilo breaker. Voltando para trás direcional. Coloque um ataque extra numa pose de parada. Aperte o quadrado seguindo o triângulo para um combo. Ataque para finalizar com uma pose. Nessa pose você pode liberar um ataque adicional. Um ataque de finalização chamado Double Breaker. Vê se você consegue fazer uma pose de parada. Vamos lá. Começa com o quadrado, acerta com o triângulo sem parar. Leva o quadrado para fazer a pose final. É isso. É isso mesmo. O break imaginou da hora lutar com ele, hein? Olha só, você é incrível, isso foi demais. Só apenas mais um dia da vida. Mesmo assim, é melhor você manter o de olho nesse cara, sei lá. Eu estava aqui para intervir a tempo, mas o seu cara, Makimura-han, pode não estar sempre aqui para manter você seguro. Você acha? Mas o Makoto-san está sempre muito perto. Uma simples ligação, ele realmente vai vir voando. É assim? Makoto-san, na? O que é um chiropractor? Será que é um quiroprata? É isso? Funciona? É um quiroprático mesmo. Ele é um médico. Makoto-san, quiroprata na maior parte do tempo. Ele tem um consultório na Shofukushu-su chamado Hokushi Kaikan. Ela falou tudo o que eu precisava. Sério? Você acha que eu conseguiria encontrar esse cara se eu seguisse pra lá? Provavelmente. Makoto Makimura, eu finalmente vou te pegar. Valeu pela dica, filha. Akushama, você salvou minha vida. Você realmente me ajudou muito hoje. Eu vou fazer uma entrevista com esse grande cara pessoalmente agora. Olha, só não fala que fui eu que falei direito pra você, ok? Você parece muito legal, então fiz uma exceção especial. Mas detalhes sobre o Makoto-san são expostos, são super secretos. Não se preocupe, eu entendi. Você realmente acredita nesse Makimura-san, não é? Bem, sim. Se não fosse por ele, não sei o que teria acontecido comigo. Bem, você não está dando para ele muito crédito? Deve ter algum motivo para um cara cuidar tanto assim de tantas garotas. Ele não é assim, sem chance. Seu tempo está cheio de
garotas que vão te dizer que Makoto só salvou a vida delas. Garotas que foram enganadas por homens terríveis. Garotas que foram e passaram pelo inferno. Garotas próximas do suicídio, olha só. Para todas nós, ele é praticamente um santo. Tem treta aí. Eu duvido que um cara assim tão bom. Duvido que um cara faça assim tão bom. E você tá pedindo pra ele ser atingido por um raio ou algo assim? Acho que é uma coisa. Só que um favor que eu quero pedir pra você te ajudar, que você me ajude. Um favor? Se nós estivermos trabalhando e encontrarmos um cara com uma tatuagem de um morcego, nós deveríamos falar para ele imediatamente. Um homem com a tatuagem de um morcego? Quem que é esse? Eu não conheço, eu não sei os detalhes. Parece que o Makoto-san está procurando por ele há um bom tempo. Makoto-san dificilmente nos pede ajuda para qualquer coisa. Então nós todas estamos nos juntando para encontrar esse cara. Eu entendi. Então foi por isso que você ficou interessado quando ouviu que eu tenho uma tatuagem. Você pode apostar. Usando essas garotas para encontrar um homem, né? Ah, eu tenho que ir. Eu tenho que... vou me atrasar para encontrar o próximo cara. Se eu não me apressar. Tem o próximo cara? Quanta festa você vai hoje? Te vejo por aí. Bye, bye. Menina folgada, será que vai comer mais ainda? As custas de outro? Vá para casa dos seus pais alguma vez para visitar eles, hein? Se eu me sentir assim. Nossa, tem que visitar o papai e a mamãe, né, fia? De vez em quando, pelo menos. Bem, agora eu sei onde está o Makoto Makimura. Mas isso não está certo. Ele não parece nem um pouco como o Sagal descreveu ele. Mas às vezes o Sagal quer só matar ele para agilizar ele, não que ele seja uma pessoa ruim. Como um lixo total pode explorar mulheres por dinheiro, se tornou um santo a ponto de salvá-las. E o que tá rolando com essa tatuagem do morcego, hein? Não importa. Santo ou lixo, eu vou matar Makimura. Esse é o serviço. Ele deve estar na Hoguchi Haikan, na Shofushu. Epa, lá vem difícil. Shofukushu-su. Vou acabar com isso essa noite. Onde que é a casa de a casa de massagens? É pra lá, então. É pra lá que eu vou. Ei, amigo. Acho que vai iniciar uma sub-história, hein? Uma sub-história, eu vou fazer uma corte no vídeo. Quem? Não, você não é um cara da Ponte Yao que estava... que estava com um grande cara de olho na nossa... dança de break, né? Não é mesmo? Bum! Que diabo você está explodindo aí? Aquela batalha também foi foda, né? Aqueles movimentos foram realmente alucinantes. Eu ainda não vi o melhor que o Tenbori tem a oferecer. Mas suas técnicas estão próximas, hã? Ah, é sobre isso, então. Olha. Eu só tentei algumas coisas que tenho em mente, não é nada. Que diabo você tá falando, cara? É como se um trovão tivesse me tocado. Um toque de Deus. Você tem que juntar a minha equipe. Nós precisamos de você. Equipe? Sim. A equipe Ahesh. Se você se juntar, nós seremos reis de Sotenbori. Sem chances. O nome da equipe é Ahesh. E Ahesh é meu nome. Então, vai se juntar, cachorrão.
Você tá louco? Por que eu devo perder meu tempo brincando com você e seus amigos? Vai encontrar outra pessoa. Não é só brincando, parceiro. Tonto. Você, eu e minha equipe, nós. Isso vai ser de verdade. E nós estamos botando pra quebrar todos os dias. Nós vamos dominar essa cidade, o Japão e então o mundo. Entendeu? Mas eu acho que seria que certo ali, tá ligado. Bem, isso é ótimo. Como você pretende dominar o mundo dançando do lado das ruas? Ei, muitas pessoas chegam para São Trembore. O entretenimento aqui tá ficando cada vez maior, tá sabendo? Nós podemos chamar a atenção desses caras, quem sabe? Eu acho que não é impossível. Muitas pessoas. Muitos caras como esse vêm pro meu clube toda noite. Como que eu vejo? Eu quero. Da forma que eu vejo, eu quero que os caras grandes me notem. Eu não vou me abaixar pra ninguém mais na cidade. Vou fazer isso, então eu vou ficar na TV. Bem, isso é realmente um plano. E exatamente como eu entro nessa. Bem, vem ver a cabeça que eu não tava vendo sua batalha, cachorrão. Cachorro. Nós vamos fazer. Pegamos seu movimento, aumentamos um pouco o volume. E nós vamos arrasar com todas as outras equipes em Osaka. Eu já tenho muitas ideias de como fazer novos movimentos. Você vai ser imparável, cara. Não posso dizer que eu me importo se eu ficar dançando, mas eu estou realmente muito curioso o que vai acontecer sobre esse estilo de luta. Ei, se você não quiser, não precisa dar sua resposta agora mesmo, eu acho. Pense sobre isso. Nós praticamos na Alameda atrás da Shofushu Oeste, do lado oposto que onde eu estou indo. Você decide se você está dentro ou não. Bem dizer, certo? Cool, bro. Certo. Shofukusho West. Ok. Talvez dê uma passada lá. Não tenho muita esperança. Não imagino o propósito. Mas de maçã, certo? Eu estarei muito esperando por você. Você vai aí. Algum momento. Eu vou ser obrigado a passar lá. Então vamos lá. Eu acho que esse vídeo tá ficando muito longo já. Eu vou encerrar ele por aqui e eu continuo no próximo. Beleza? Então é isso aí. Até o próximo. Se inscreve aí no canal. Deixa aquele like, um comentário. Não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos. Até o próximo. Valeu!